Isso deve ter acontecido lá embaixo. Não, a Dilma tá fazendo. A Dilma tá dando. Provavelmente a Dilma tá dando agora o. Não tá nada. Na Globo? Não tá, não tá dando nada. Que ela ia dar uma. Não. Um pronunciamento, 9 horas que ela ia fazer. Todos os prédios, todo mundo piscando luz e vaiando. Fora a Dilma. É isso mesmo.